Não, velho, morri. Morri, cara, morri. Tu consegues? Mortal? Não, coitado, morreu. Pô, que medo, eu só tô indo de anime, vai lá. E meus malucos inscritos? E aí, meus amados inscritos, tudo bem? Comigo tá tudo. Comigo tá tudo. Com vocês estão. Plon. Comigo tá tudo. Consigo tá tudo. Este foi um vídeo mais pequeno que eu já vi, só que não é só disto. 2% de carga. Já venho, vou pôr isto a carga. Vou trazer o carregador. Tá. E já volto. Que filmar faz. Isso é um vídeo. Te ver vídeo. Te ver vídeo. Tenho aqui já contas duas. Chaminha é esta. Ainda sou eu assim. Eu ainda sou assim. Verdade. Ai, meu Deus. Tenho uma pessoa me seguindo. Então vou ter um inscrito no YouTube. Vou baixar aqui o YouTube. Faz aquele problema.
aqui, fixe. Ok, também é esse. Estava a ver que... Quem estás a fazer? Eu? Para o carregador. Quem é esse? Estás a carregar o nem quem sai. O que é que estás a fazer? Eric. Não temos seguro para isso. Isso não é justo. Eu não estou a fazer nada. Dá lá a ver se vamos deixar para de baixo. Neste mundo moderno, tudo não entra no governo da Rússia. Eles agora. Como é que eles se chamam? Livrem-se deles. Mas sozinho não vai morrer agora. Vá lá, Benzano. Por favor. Benzano. Está bem, tem uma semana para os civilizar. Obrigado, Benson. Mas se eu não estiver de acordo com os padrões do parque numa semana, chamo o Camilo. Olha, Tiago, sabes que eu tenho um inscrito, que não sou eu. Tenho um seguidor. Deixa ver aqui. A Luana? Não. Lícia? Não. Luana? Não. Quem? É o Frederico Fred. Eu não estou a mentir. Olha aqui, um seguidor. Um seguidor. Olha aqui, um seguidor. Aqui. Olha aqui, todos os meus seguidores. Já tenho dois? Já tenho dois. Seguindo. Ah não, tenho zero seguidores. Seguidores é o seguinte. Alex, eu tenho 6 mil. O meu vídeo tem 6 visualizações. E o. E não tem subscrito. Um dos meus vídeos. O Roblox Speedrun 4. Né? Bora pro show. What the fuck? Pera. Não, é meu what the fuck. What the fuck? Bora pro jogo. Isso é tipo what the fuck? Não, é mesmo what the fuck. Mas é mais what the fuck do que what the fuck. Porque é what the fuck. Mesmo não sendo what the fuck, é what the fuck. Se não for o WTF, continua sendo o WTF, né? Pokémon, WTF Pokémon, WTF Pokémon, que Pokémon, Pokémon, que raio de Pokémon, eu achei mais que Pokémon, é que eu fui ganhar Pokémon, a gente sabia. E eu já tinha Maria Pokémon. Eu vou jogar com o João Pokémon Go. Eu não tenho inscritos, mas tenho 6 visualizações no meu vídeo. Tenho.
inscrito. Yuppie, whoopsie, whoopsie, whoopsie. Só desmocando o som aí. Deve ser, tive de me inscrever. Eu até nem conheço um inscrito. Eu conheço um único inscrito. Daremos o mal. Nós ganharemos Pokémon com. Vamos jogar com o João. O Pokémon Go. Vou jogar com o João. Pokémon Go. No Roblox. Eu adoro essa música. Que é isto? Que é isto? What the fuck? Está diferente. Que? Mudou bastante. Catrapito diminuiu. Não, Catrapito nunca foi assim. Juro, Catrapito nunca foi assim. Catrapito sempre foi maior. Não, não, Catrapito. Chocolate. Bata poxa. É o primeiro pinge ali em todas as minhas contas. Era um filho da mãe, velho. FDP.